toda quinta-feira às 22 horas. Curtam lá a fanpage, programa Hora Beatle, e vocês vão poder ouvir o programa online. E um jovem afortunado que eu gostaria que viesse ao palco, por favor, ganhou um box dos Beatles remasterizado em vinil, uma coleção completa. Esse cara aqui fez uma quantidade enorme de curtições na fanpage, fez uma frase lá maravilhosa. Muito boa frase, muito obrigado. Muito boa frase, falando sobre os Beatles. Não, mas a modéstia faz parte dos gênios. Qual foi a frase? A minha frase era... Nem lembra. Tomorrow never knows. Beatle vai de yesterday a tomorrow never knows, 8 days a week. O que importa é que esse cara fez mais de 600 curtições. Então ele vai levar uma das coisas que é, vamos dizer, um dos objetos mais cobiçados pelos Beatles, Beatles maníacos do mundo. Eu não sei como é que é, Beatles maníacos? Beatlemaníacos, é isso? Então ele vai levar um dos objetos mais cobiçados pelos Beatlemaníacos do mundo inteiro. É isso aí, é isso aí. Que é o box remasterizado completo em vinil lacrado. Ninguém ouviu, tirou cópia, nada, foi lacrado. Tem um livro dentro, é uma coisa lá. Cadê o box? Aí, ó, é levinho. Mostra as caixas, mas preciso de ajuda pra carregar. Opa, tem um candidato aqui pra ajudar a carregar. Não, deixa assim. Muito obrigado. Eu posso fazer uma parte, por favor? Se não for muito... Não, não será longo. Então, só... Não, é questão de longevidade. Ah, eu quero cantar uma música. Eu ganhei esse box com a ajuda de alguns amigos, na verdade, claro, porque... Claro. Amanhã eu tô me casando com uma moça que tá ali. Ia sair casamento hoje, então foi por isso que meus amigos me ajudaram, eu queria agradecer. Olhar a sua música. Oi? É Beatles? É Beatles, é In My Life. Vamos fazer então. There are places I remember all my life. Those who have changed, and forever I say my soul better. Some have gone, and some remain. All the places have their moments. About time, my life, I love you all.
Acha que ganhou a música?